Olha o bicho lá. Vem cá. Você tá seguro, rapaz. Vem cá. Ai. Ai, pega o bicho. Ai, calma, rapaz. Aí, ó. Ê, moleque! Seu Brutamontes! Aí, garoto! Esse é bonito. Vai pesar ele, Guilherme? Vamos. Moço, não sabia que eu ia te pegar, rapaz. Do papai aqui você não escapa, não. Brutamontes, olha a cara do bicho. Parece um dinossauro. A bocona. A bocona aí, tamanho. Serve uma boca dessa aí? Ah! Tá boca grande da porra. Pesa esse bruto aí, quanto é que ele dá? Esse alicate vai aguentar. Eita porra. Quantos quilos? Rapaz, passou de 12. A balança só pesa 12. Só pesa 12? Não, esse aí dá uns 18. Ah, aí. Vai, não pesa mais. Pesou, tá no limite da balança. Tá no limite da balança. Essa balança tabajara que eu trouxe também, não tem condições não. Opa!